responsible. Welcome and enjoy yourself. Thank you.
Tem que haver alguém.
Está a tocar? Bora! Pode desligar! Tá bom.
Vai, Caniba! Ó, ó, ó! Bora, caralho! Marcador nunca pode ser defesa. Bora, amigo. Pé, pé, pé. Ei,
Espaço livre. Já passou!
Puxa, Xande. É tua. Tua, tu passa. Vai lá.
tá lá. Todo mundo. Vem aqui, caralho! Bora, bora! Pera, pera, pera! Gente, gente, gente!
Pedro! Calma, Pedro! Calma, tá tudo desfato! Esquerda! Não, chega, chega! Esquerda, chega! Esquerda, esquerda, esquerda! Calma! Toma! Dá pra te chegar!